Meu nome é Leidiane Tiano, eu sou do Coletivo de Expressão e fiz oficina de fotografia no Jovem de Expressão. A nossa exposição final, como conclusão de curso, foi Multiverso Expressivo, porque cada um dos alunos tem um universo diferente e a gente tentou retratar isso na nossa exposição. E junto com a nossa exposição, a gente abordou o assunto da maioridade penal. A gente retratou com a nossa fotografia, porque para cada um a fotografia é uma coisa muito importante, uma forma de informação. Porque a gente, com os nossos banners, a gente colocou estatísticas, fotos de adolescentes e crianças que vão ser prejudicadas com a redução da maioridade penal, porque pessoas inocentes vão pagar por isso. Então, essa foi a nossa forma de passar informação para as pessoas que são a favor da redução da maioridade penal e às vezes nem sabem o que significa ou como entender o que acontece. Então, a gente tentou retratar isso com a nossa exposição, com fotos para as pessoas lerem, tipo, você sabia e tal, porque aquilo faz uma dúvida na pessoa e faz com que a pessoa queira informação. Então, com a nossa campanha, a gente tentou passar isso mais conscientização.